Moção Verão. É o Moção Verão 2009. Esse ano aqui, diretamente do navio do Moção. É o maior reality show do rádio brasileiro. Tudo isso sob o patrocínio de... Desodô. Seu banheiro limpo e perfumado do jeitinho que você gosta. Itapé Mirim. O Brasil viaja com a gente. Desodorante floral. Agora com nova embalagem e proteção prolongada. Pitu. Mania de carnaval na bebê Pitu. Gastrol. Alívio imediato para a via e manifestão. Ei, vamos ao vivo, agora diretamente pro quarto dos astros, escutar o que é que eles estão conversando aqui no navio. Conversando com a Rinha Bragão. Show de bola, né? E aqui ficando mais novo, que ele não sai do sol, né? Sai daí, né, cara? Carlinhos Brega, ele deve estar muito carente. Fala-me Nossa Senhora. É a mãe do juiz. Rapaz, vou te falar, o cara que é baitinga mesmo, ele se mostra mesmo, viu? O cara se oferece pra ver se o cara quer, né? E ele dizia que a situação dele tava que nunca mais não levantava mais, né? Ele dizia que não levantava mais não. Sai no quarto. Que o cara não deixa aí, bicho. Vai levantar e agora o significado foi isso aí. É, né? O cara vai indo e descobre. O cara gay. Carlinho do Brega, gay. Acabei descobrindo que o cara é gay. Caralho, hein? Ô, louco, meu. O Deus confia a ele, sabe? Ele tem moral de homem, né, mano? É. Mas ele se controla, é um cara legal. Eu tá. Não sei porque agora. Ele bebe. Mas tu vê a putaria de Carlinho. O cara não entrou aqui, Deus chegou e disse assim, foi lá com a mão no meu c***. Disse assim, e aí, quer hoje, não? Quer hoje? Já sai fora, Bacurau. E agarrou de novo, disse, quer não. Logo tá ali, não é baitolo mesmo? Rapaz, aquele ali não nega não, macho. Ele tá sentindo. Tô falando, ele pegou aqui duas vezes aqui, macho. Eu digo, sai fora, jacaré. Rapaz, nós pegamos uma parede muito boa aqui pra esse quarto. E até começando a fuleirar. Isso, numa fuleiragem.